O Saber Direito desta semana é com o Procurador Federal, Carlos Mendonça. O curso é sobre Direito Previdenciário. Tem dúvida sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet e é só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu sou o professor Carlos Mendonça, professor de Direito Constitucional e de Direito Previdenciário... E hoje aqui no Saber Direito, nós vamos ter algumas aulas sobre direito previdenciário. Essa matéria, direito previdenciário, uma parte dela está na Constituição e a outra parte em leis esparsas, principalmente nas leis 8212 e 8213, ambas de 91. Ao estudar o direito previdenciário, ideal é que a gente comece essa matéria pelo seu conceito. O que é o direito previdenciário? O que é a relação previdenciária? Então, nesse momento inicial da nossa primeira aula, nós vamos abordar a relação jurídica previdenciária. Quando que um trabalhador se torna segurado da previdência, quando que um trabalhador deixa de ser um segurado da previdência. Então, na nossa primeira aula, a relação jurídica previdenciária, nós vamos partir então do conceito de previdência social. O que é a previdência social? previdência social é um seguro coletivo contributivo e compulsório que visa a cobertura de riscos sociais Então desse conceito nós vamos extrair alguns elementos principais que vão ajudá-los a entender como é que funciona essa relação previdenciária Então desse conceito de é, seguro coletivo contributivo e compulsório que visa a cobertura de riscos sociais nós vamos começar com seguro contributivo o que é ser um seguro contributivo? A previdência social ela é destinatária de contribuições previdenciárias. Então, o que é arrecadado com essas contribuições é o que vai fornecer é, é, o dinheiro para pagamento dos benefícios previdenciários. Então, a relação previdenciária requer pagamento de contribuições. Não tem como você requerer benefícios se você não pagar as suas contribuições. Partindo então da premissa de que a relação previdenciária é uma relação contributiva, quem é que deve contribuir para a previdência social? O contribuinte da previdência social, ele recebe um nome específico, ele é o segurado da previdência social. E quem é o segurado da previdência social? Como eu acabei de falar, esse é um sistema contributivo e Compulsório. Por ser compulsório, ele independe da vontade do trabalhador. Querendo ou não, o trabalhador deve contribuir para a previdência social. E a partir de que momento que ele se torna um contribuinte da previdência social? No exato momento em que ele começa a trabalhar, ele automaticamente se torna um segurado da previdência social. Querendo ou não. E aí você pode estar se perguntando: mas qualquer atividade? Não, preciso que uma atividade seja lícita, começou a trabalhar com atividade lícita, automaticamente você se torna um segurado da Previdência Social, querendo ou não, independe da sua vontade. Por isso que o conceito usa a palavra compulsório. Então, aquela pessoa que começou a trabalhar informalmente, ela é um segurado da Previdência Social, sim, a relação jurídica, ela já teve início, porque o fato gerador dessa relação é justamente o início de uma atividade laborativa lícita. Trabalhou Automaticamente você se torna um segurado da previdência social. Ainda trabalhando esse conceito de previdência social, essa pessoa que já está trabalhando, que se tornou um segurado da previdência social, que já tem a cobertura previdenciária, ela poderá acionar o seguro previdenciário quando ela sofrer um risco social. Esse risco social você pode extrair do artigo 201 da Constituição Federal, e lá estão elencados. Todas as hipóteses que ensejam o pedido de, a possibilidade de você pedir um benefício previdenciário. Então, quais são os riscos cobertos pela Previdência Social? Esse artigo 201 que eu acabei de citar, ele vai indicar a morte, né, que seria o fato gerador do benefício chamado pensão por morte. Eu tenho também a idade avançada, que possibilita o pedido de uma aposentadoria por idade, a invalidez, obviamente permitindo a concessão de uma aposentadoria por invalidez, tem lá o desemprego involuntário que dá ensejo ao seguro desemprego e curiosamente muitas pessoas não sabem, mas o seguro desemprego é um seguro é um benefício previdenciário, só que ele não é pago pela previdência social por questões históricas, por questões políticas eh, o seguro desemprego quando ele foi criado, havia o Ministério da, do Trabalho e da Previdência Social. Então, na sua origem, o ministério mais forte era o Ministério do Trabalho. Quando houve a separação entre o Ministério do Trabalho e o Ministério da Previdência Social, o seguro-desemprego manteve-se, então, com o Ministério do Trabalho. Mas o fato dele ser pago pelo Ministério do Trabalho não retira dele o status, a condição, a natureza jurídica. De ser um benefício previdenciário. Mas voltando aqui às nossas hipóteses, os riscos sociais que são cobertos pela Previdência Social. Eu tenho também a maternidade, a gravidez, que dá ensejo ao salário maternidade, doença, né, que dá ensejo ao auxílio doença, os encargos familiares, que dão direito ao salário família, e esse é o rol que consta ali do nosso artigo 201. Reparem que o tempo de serviço, o tempo de contribuição, não é um risco social a ser coberto pela Previdência Social. Não obstante, o principal benefício da Previdência, aquele sonho de consumo dos trabalhadores, um dia se aposentar por tempo de contribuição, na verdade, o tempo de contribuição não é um risco social coberto pela Previdência. Claro que ele é pago. Pelo regime de previdência, mas por uma previsão constitucional, mas ele não tem natureza de um benefício previdenciário. Tanto que a maioria dos países do mundo nem sequer contemplam os seus trabalhadores com aposentadoria por tempo de contribuição. Na verdade, a maioria dos países do mundo trabalham apenas com aposentadoria por idade, estabelecendo aquela idade mínima para você se aposentar. Para ser mais preciso, apenas seis países no mundo. É, contemplam os seus trabalhadores com a aposentadoria por tempo de contribuição. Então, trabalhamos aqui o nosso conceito de previdência social. Repetindo, é um conceito, é um benefício que é pago quando ocorrer os riscos sociais para aqueles trabalhadores que estabeleceram uma relação jurídica com a previdência social. Então, como eu falei aqui no início... A relação previdenciária ela surge quando a pessoa começa a trabalhar numa atividade lícita, quer ela queira, quer ela não queira. Querendo ou não, ao trabalhar em atividade lícita, você se tornou um segurado da previdência. Só por ser um segurado da previdência, eu já posso pleitear um benefício previdenciário? Na verdade. A relação jurídica previdenciária ela passa por três elementos. Ostentar a qualidade de segurado é apenas o primeiro elemento dessa relação jurídica. Ao todo, essa relação jurídica é formada por três elementos. Então, o primeiro deles, obviamente, é ser um segurado da. Previdência Social. O segundo elemento, que nós vamos chamar de carência, é pagar um número mínimo de contribuições. E, por fim, se você é um segurado, se você pagou um número mínimo de contribuições, você precisa preencher os requisitos para obtenção de determinado benefício. Então, só para exemplificar, se você almeja uma aposentadoria por tempo de contribuição, você precisa ter 35 anos de contribuição. Tem que ter pago um número mínimo de contribuições, a carência. E você vai precisar também sustentar essa qualidade de segurado. Então, o nosso curso de direito previdenciário basicamente vai gravitar em torno desses três elementos: quem é o segurado, qual é o número mínimo de contribuições e quais seriam os requisitos para obtenção de um benefício previdenciário. Mas, na aula de hoje, nós vamos focar no primeiro elemento, que é o segurado da Previdência Social. Esse segurado da Previdência Social, ele ao estabelecer uma atividade laborativa remunerada lícita, automaticamente se tornou um segurado da Previdência. Mas essa é uma relação jurídica que envolve direitos, mas também obrigações. A principal obrigação de um segurado é reverter, recolher contribuições previdenciárias. Ao pagar essas contribuições, ele poderá exigir o pagamento de determinado benefício. Essa relação jurídica, então, que se estabelece com o segurado, ela vai se desdobrar em dois elementos: primeiro, filiação, segundo, inscrição. Então, para que essa relação jurídica se perfaça, ah, ao estabelecer uma atividade laborativa remunerada, ele automaticamente se filiou ao sistema previdenciário. Então, ficaremos assim começou a trabalhar está afiliada ao regime de previdência evidentemente que o sistema previdenciário ele precisa conhecer quem são os destinatários desses benefícios previdenciários esses destinatários precisam fornecer seus dados à previdência esse fornecimento de dados é que nós vamos chamar de inscrição então o segurado ao trabalhar automaticamente estabeleceu uma relação jurídica essa relação jurídica eu vou chamar de filiação. Então, trabalhou, está filiado ao regime de previdência. E ao mesmo tempo em que ele vai trabalhar, ele vai ter que recolher as suas contribuições. E essas contribuições precisam ser o quê? Identificadas. É o que nós vamos chamar então de inscrição do segurado. Então, todas as pessoas que trabalham dentro do território nacional, elas têm uma proteção previdenciária. A previdência precisa conhecer esse trabalhador. Esse conhecimento, esses dados que esse trabalhador vai fornecer à Previdência, eles vão alimentar um banco de dados. Do sistema previdenciário e esse banco de dados se chama CNIS, que é o Cadastro Nacional de Informações Sociais. Então, o sistema previdenciário conhece o trabalhador. E o que, que acontece quando o trabalhador não faz a sua inscrição na Previdência? Simplesmente as suas informações, os seus dados, não vão constar desse Cadastro Nacional de Informações Sociais. Então, para a Previdência, esse trabalhador não existe. Ah, mas ele trabalhou, ele exerceu uma atividade ele deixou de pagar as contribuições e como é que ele vai poder regularizar essa situação? Será que a pessoa trabalhando informalmente, ela tem proteção previdenciária? Na verdade, essa relação previdenciária que envolve direitos e envolve também obrigações. Em determinado momento ela pode ser capenga. Pode ser que a pessoa trabalhe, mas por uma deficiência financeira, ela deixe de pagar a contribuição previdenciária. Ao deixar de pagar a contribuição previdenciária, ela vai estar em débito com o sistema previdenciário. E aí surge a seguinte situação. Uma pessoa que não paga as contribuições previdenciárias, ela pode exigir um benefício previdenciário, e aí a gente vai remeter ao conceito de previdência social. Previdência social é um seguro coletivo contributivo e compulsório. A palavra contributiva já responde essa indagação. Se você não pagar as contribuições, você não tem como exigir uma prestação da previdência social. Se você não cumpre com a sua obrigação, como é que você vai exigir que o outro lado cumpra com a sua? Então, estar em débito com a previdência acarreta como consequência não receber o benefício. Mas será que isso poderia ser resolvido no futuro? Vejam que essa, esse pagamento que é devido pelo trabalhador à previdência social tem natureza tributária. Então, se você deixa de pagar a previdência, você deixou de pagar um tributo. E não há a opção não pagar um tributo. O tributo é devido, você pode apenas pagar com atraso. Se você pagar com atraso, acrescido dos juros, correção e multas, você está regularizando a sua situação com a previdência social. Então partindo da premissa de que esse sistema contributivo requer o pagamento dessas contribuições e que pelo simples fato de você começar a trabalhar estabeleceu-se uma relação jurídica com a previdência. Ao se tornar um segurado da Previdência social, você vai ter que se enquadrar numa das cinco categorias de segurados. então o segurado da Previdência social ele se enquadra como empregado ou empregado doméstico ou, contribuinte individual, avulso ou segurado especial. Então, ao se filiar à previdência social, o trabalhador vai ter que se encaixar em um desses cinco tipos. E como é que ele vai saber que tipo de segurado ele é? Na verdade, essa não é uma preocupação que o segurado deve ter. O importante é saber que ele está segurado pela previdência social. O enquadramento que ele vai ter é mais uma questão legal e conceitual. Mas, de qualquer forma, a gente pode estabelecer aqui as linhas gerais para que você tenha uma ideia de que tipo de segurado você é para a Previdência Social. Evidentemente que esse segurado empregado é aquele que, segundo a legislação trabalhista, é considerado um empregado. Esse conceito a gente extrai da CLT, artigo 3 da, da Consolidação das Leis Trabalhistas. Então, se você é para a iniciativa privada um um trabalhador empregado, você também vai ser considerado empregado para efeitos previdenciários. Só que, além do empregado, existem outras situações que eu também encaixo nessa categoria. Então, por exemplo, se você é um trabalhador temporário, você também vai ser considerado um segurado empregado para a Previdência Social? Sim. Então, se você trabalha de forma temporária, vai ser considerado para efeitos previdenciários como um empregado. Além disso, existem situações em que o servidor público ele também vai ser considerado um segurado empregado. Para fins de benefícios previdenciários. Então, eu sou um servidor público estatutário. Evidentemente que eu tenho um regime próprio de previdência social, eu não vou ser amparado pelo regime que é o do INSS, o regime geral de previdência social, e esse é que é o objeto aqui da nossa aula. Então, se você é um servidor público, mas pertence a um ente da federação que ainda não instituiu um regime próprio de previdência social, mesmo sendo um servidor concursado, você vai ser considerado um segurado empregado do INSS. Mas por que se eu sou um servidor público? Porque para que você tenha proteção previdenciária do ente federativo ao qual você prestou o concurso, é preciso que esse ente federativo ele tenha instituído o seu regime próprio de previdência social. Se ele não instituiu o regime próprio, então você vai ser um segurado do INSS. Esse servidor. Que pertence a um ente federativo que ainda não instituiu o regime próprio de previdência social, que está vinculado ao INSS, mas receber benefícios do INSS. Então, vamos ver aqui se temos alguma pergunta para a gente responder. Vamos ver. Olá, professor. Meu nome é Webert Félix. Eu gostaria de saber se o trabalho informal gera vínculo com o INSS. Então, essa pergunta talvez seja de milhões de brasileiros. Né? Várias pessoas, elas trabalham e não têm pago as suas contribuições previdenciárias. Se isso acontecer, como é que fica a proteção previdenciária? Então, vamos aqui fazer um breve resumo do, do, da relação previdenciária. Primeiro, eu tenho que ostentar a qualidade de segurado. Como que isso acontece? Pelo simples fato de se trabalhar, de se exercer uma atividade lícita, automaticamente se tornou um segurado. Para que você seja um segurado e possa postular benefícios perante o INSS, é importante que você pague as suas contribuições. Previdenciárias. Então, se você trabalha de forma informal, é porque você não está recolhendo as contribuições previdenciárias. Mas só pelo fato de não recolher as contribuições não significa que você não seja um segurado da Previdência Social. Você é um segurado da Previdência, só que está em débito com a Previdência Social. Caso ele queira recolher essas contribuições, ele comparece a uma agência da Previdência Social pede que o cálculo seja feito e vai quitar essas suas contribuições. Então, o trabalho informal gera vínculo com a Previdência? Sim. Agora, é evidente que ele vai precisar trabalhar. Um dia ou outro ele vai ter que pagar. Se ele não pagar hoje, ele vai pagar no futuro com correção monetária. Então, mesmo trabalhador informal, ele sim é um segurado da Previdência Social. Voltando, então, aqui para o nosso, nosso debate em torno da qualidade de segurado. Para você ser um segurado da Previdência, você pode ser um segurado empregado, mas pode ter, ser também um segurado empregado doméstico, pode ser um avulso, pode ser um contribuinte individual ou um segurado especial. Eu falei agora há pouco sobre o segurado empregado. E qual seria o segurado empregado doméstico? É aquele que presta serviço para uma família sem finalidade lucrativa. Talvez seja uma das categorias mais importantes do nosso país, é, estima-se. Em torno de 6, 7 milhões de empregadas domésticas. Então, essas pessoas que trabalham dentro do ambiente familiar e não são exploradas economicamente vão ser consideradas seguradas empregadas. O terceiro tipo de segurado é aquele que trabalha por conta própria, aquele que não tem um vínculo empregatício. Esse é o contribuinte individual mais conhecido como trabalhador autônomo. É o nosso terceiro segurado da Previdência Social o quarto é o trabalhador avulso, o trabalhador avulso, ele tem uma similaridade muito grande com o contribuinte individual. A diferença é que o trabalhador avulso, ele sofre uma intermediação de um sindicato ou de um órgão gestor de mão de obra. Então como é que você vai diferenciar um trabalhador autônomo de um trabalhador avulso? A diferenciação é muito simples. Enquanto o contribuinte individual, o autônomo, ele tem uma relação jurídica de trabalho direta com aquele que está prestando o serviço, o avulso ele precisa de uma intermediação, de um sindicato ou de um órgão gestor de mão de obra. É, o último segurado é o nosso segurado especial, e o conceito de segurado especial a gente extrai do artigo 11 da Lei 8.213, é aquele que trabalha com a família em regime de mútua assistência, ou seja, o trabalho de todos é de extrema importância para que. A, a, o grupo sobreviva. Basicamente são pessoas que trabalham no campo e vão extrair da terra o seu sustento. Então esses são os cinco segurados da previdência social. É, além dos segurados, né, a relação jurídica previdenciária ela também envolve dependentes. Né? A, a princípio eu tenho uma relação direta com a previdência social, é a previdência e o trabalhador, e tenho também uma relação indireta com os dependentes desse segurado evidentemente que os dependentes só poderão postular um benefício perante a previdência social na ausência do segurado principal então caso ele venha a falecer aí o dependente vai pedir uma pensão por morte caso o segurado ele vá preso aí o dependente vai lá e pede um auxílio reclusão então os destinatários das prestações previdenciárias serão os segurados e serão os Dependentes. Quem são os dependentes do sistema previdenciário? Os dependentes do sistema previdenciário, a gente encontra no artigo 16 da lei 8.213 e eles vão ser divididos em três categorias. Tá? Na primeira categoria, eu tenho o cônjuge, o filho menor de 21 anos não inválido e aí posso incluir também o companheiro, aquelas pessoas que formam a união estável. Essa primeira categoria de dependentes do segurado é uma categoria preferencial. São as pessoas que têm prioridade no recebimento da pensão. Na segunda categoria de dependentes, nós vamos ter o pai e a mãe do segurado e por fim, na terceira categoria, nós vamos ter os irmãos menor de 21 anos ou inválidos, eles não podem ser emancipados. Então partindo da premissa que nós temos três categorias de dependentes do segurado. Caso o segurado venha a falecer, quem é que vai poder postular uma pensão por morte? Na verdade, a prioridade para recebimento de uma pensão por morte, ela é daqueles que pertencem à primeira classe. Então eu tenho o cônjuge e os filhos até os 21 anos, como dependentes prioritários. O segurado veio a falecer, essas são as pessoas que poderão pleitear a pensão por morte. Interessante que, se você pertence à primeira classe, ou seja, se você é um cônjuge, é um companheiro, ou você é um filho até os 21 anos, você poderá pleitear uma pensão por morte sem demonstrar a dependência econômica, já que a legislação presume que a dependência econômica ela Existe se você é cônjuge, companheiro ou filho até 21 anos. Já os dependentes das outras classes, classes 2 e 3, eles vão precisar demonstrar a dependência econômica. Então, em outras palavras, como é que funciona um pedido de pensão? Se a mulher é cônjuge, se o homem é cônjuge e quer pleitear uma pensão por morte, basta apresentar a certidão de casamento não precisa demonstrar a dependência econômica se você é filho do segurado que veio a falecer você vai demonstrar essa condição de filho através de uma certidão de nascimento você não precisa demonstrar a dependência econômica já se você é o pai ou a mãe do segurado se você é irmão do segurado que faleceu você vai ter que provar além dessa condição a dependência econômica já que essa dependência só é presumida para aqueles que estão na Primeira classe. Digamos que um segurado venha a falecer e comparece à Previdência pedindo a pensão, a esposa e a mãe do segurado. Qual das duas vai receber a pensão ou elas vão dividir essa pensão? Na verdade, a existência de dependentes da primeira classe exclui definitivamente o direito das classes posteriores. Então, mesmo que o segurado sustente a sua mãe. Se ele for casado ou se ele Mantiver uma união estável ou se ele tiver filhos menores de 21 anos, são eles, da primeira classe, que deverão receber a pensão. A mãe, ela ficará excluída porque ela pertence à segunda classe. E como é que fica se existir mais de um dependente da mesma classe? Nesse caso, a pensão vai ser rateada em partes iguais. Vamos exemplificar: um segurado da previdência deixou uma esposa e deixou um filho. Ambos pleiteiam. Uma pensão por morte do INSS. Nesse caso, a esposa ficará com 50% e o filho vai ficar com 50%. A divisão é em partes iguais, mas isso só acontece se os dependentes forem da mesma classe. Não há possibilidade de você pagar pensão para dependentes de classes diferentes. Se existe um dependente de uma classe, os demais ficarão excluídos do sistema previdenciário. Então, fizemos então essa observação. Existindo mais de um dependente, a pensão vai ser rateada. E o que, que acontece se um dependente perder essa condição de dependência? Então, ele é filho, ele recebe a pensão, mas atingiu a idade de 21 anos. Ele não é mais um dependente do INSS, ele vai perder essa condição de dependente da Previdência Social, razão pela qual a sua pensão vai ser extinta e aí vai reverter. Para o dependente remanescente. No caso, a mãe que vinha recebendo 50%, com a maioridade civil do filho, ela, maioridade no sentido de receber a pensão, ela vai passar a receber os 100%. E no caso da mulher, a, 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 ela só vai perder essa qualidade de dependente no dia que ela vier a falecer. Então, significa que uma mulher, um homem que recebe uma pensão por morte, ela vai receber essa pensão até o dia que vier a falecer já que são pouquíssimas as hipóteses que retiram do, do cônjuge ou do companheiro essa condição de dependente econômico. Então voltando aqui para as questões relacionadas aos dependentes nós temos três classes de dependentes. Na primeira classe eu tenho esposa, tenho companheira e tenho filho até os 21 anos. na segunda classe eu tenho pai e tenho a mãe e na terceira classe eu tenho os irmãos. Homem ou mulher, até os 21 anos, evidentemente que eles não podem ser emancipados, e a alternativa é que eles sejam inválidos. Se você é um inválido, você pode ter até mais de 21 anos. É, essas três categorias indicam uma tendência preferencial, então se você é da primeira classe, você precede os da segunda e terceira. Se você é da segunda, você precede os da terceira classe. Existindo um dependente de uma classe anterior, os demais dependentes, eles serão excluídos. Se existir mais de um dependente da mesma classe, então eles vão dividir a pensão em uma proporção igual. E curioso é o que, que acontece se a dependência econômica for de uma ex-mulher. Então a mulher se separou, ou o homem se separou, e passou a ser destinatário de uma pensão alimentícia no um percentual de 10%. Digamos que após essa separação. É, essa, esse ex-cônjuge que recebe uma PA de 10%. Como é que fica é, perante a Previdência uma pensão por morte? Então, vamos, vamos analisar essa situação. Havia um casal, ele é o segurado da Previdência, eles se separaram e hoje ele tem a ex-mulher. Essa ex-mulher recebe uma PA de 10%. Caso o segurado venha a falecer, como é que fica o valor da sua pensão por morte? Já que em vida. O segurado pagava de PA 10%. Como é que fica, então, a pensão por morte nessa situação? Quando a ex-mulher for pedir a pensão por morte ao INSS, ela vai demonstrar que houve um processo de separação e que nesse processo de separação ficou fixado uma PA de 10%. Ela comprovou a manutenção da qualidade de dependente. Mesmo sendo uma ex-mulher, mesmo sendo um ex-marido, você continua sendo um dependente se você recebe pensão alimentícia. E aí comprovada a manutenção dessa qualidade de dependente do segurado, essa pessoa vai ser destinatária da pensão por morte. E aí vem a próxima indagação. Qual seria então o valor dessa pensão por morte? Como a Previdência Social estabelece que o dependente é, que comprovar essa situação tem direito a uma pensão por morte de 100%, essa pessoa receberá então 100% de pensão por morte da Previdência Social. Quer dizer, então, que aqueles 10% de PA vão se transformar em 100%. Perfeitamente, é uma situação que até parece injusta, mas ela é até mais injusta se o segurado é, contrair novo casamento. Se ele tiver uma nova esposa e se ele vier a falecer, as duas, a atual e a antiga, vão dividir a pensão em partes iguais. Então a pensão vai ser de 50% para a esposa e vai ser de 50% para a ex-esposa, porque a ex-esposa ela mantém essa qualidade de dependente. Então é muito importante que você conheça, primeiro quem são os, segura, os segurados da previdência. É importante também que conheça quem são os dependentes. E no que tange aos dependentes, é fundamental conhecer quando que se perde essa qualidade de Dependente. E aí, a gente vai ter que analisar então como é que isso vai acontecer. Vamos imaginar então que na primeira classe eu tenho a esposa, eu tenho companheira e eu tenho filho até 21 anos, não emancipado ou inválido. Quando que essas pessoas vão perder a qualidade de dependente? No caso da esposa, o que retira dela a qualidade de dependente é justamente a separação, é o divórcio sem direito a alimentos. Então, a ex-mulher. Que não recebe pensão alimentícia, ela evidentemente deixou de ser uma dependente do segurado. Todavia, especificamente para essa situação, eu tenho uma jurisprudência consolidada na súmula 336 do STJ, que indica que a ex-mulher poderá pleitear uma pensão mesmo quando tenha renunciado aos alimentos na época do, da separação mas para que isso aconteça, ela vai precisar demonstrar uma mudança na sua situação econômica. Então, se na época da separação ela dispensou a pensão alimentícia porque tinha o seu emprego e não precisava do auxílio do ex-marido, na época em que ele vier a falecer, se a situação econômica dela tiver alterado, ela poderá pleitear uma pensão do, por morte é como se ela restabelecesse a condição de dependente. Então no caso da ex-esposa, quando que ela deixa de ser dependente, quando ela abre mão da pensão no processo de separação. No caso do filho, ele vai perder essa qualidade de dependente quando ele completar 21 anos, ou se ele obtém a pensão em função de uma invalidez, ele vai perder essa qualidade de dependente se recuperar a capacidade laborativa. Vamos ver se a gente tem aqui outra pergunta sobre a matéria. Oi, professor. Meu nome é Laiane Coelho. Gostaria de fazer uma pergunta. Quem não paga o INSS pode fazer pagamento retroativo? Então, essa é uma pergunta que deve permear a cabeça de muitos trabalhadores. Né? Se você não paga a previdência, você pode efetuar um pagamento retroativo? Vamos analisar a relação jurídica previdenciária. Ela é uma relação que tem início com. A atividade laborativa, você começou a trabalhar. Então você estabeleceu uma relação com a Previdência Social. Mas você trabalha e não paga a Previdência Social. Será que um tempo depois eu, você pode fazer o recolhimento retroativo? Na verdade, a palavra nem é pode. Será que eu posso pagar retroativamente? A palavra correta é você deve recolher retroativamente, porque isso não é uma faculdade, isso aí é uma obrigação. Você tem que pagar a contribuição previdenciária. Porque você é um segurado obrigatório. Você começou a trabalhar, automaticamente se torna um segurado, e como segurado, você é devedor de contribuições previdenciárias. Então, se você, a partir de determinado momento, quiser regularizar a sua situação com a Previdência Social, você pode, sim, efetuar o pagamento retroativo. Agora, tome bastante cuidado. Se você quiser pagar. De forma retroativa, as contribuições previdenciárias, você vai ter que demonstrar à Previdência que você exerceu uma atividade remunerada. Você comprova primeiro que você trabalhou. Primeiro, você demonstra que você é um trabalhador e, portanto, você é um segurado da Previdência. Demonstrando que você exerceu no passado uma atividade laborativa, você vai sim poder recolher as contribuições previdenciárias. Claro que essas contribuições serão acrescidas de juros, correção monetária. Você vai pagar todos os encargos de quem deixa de pagar na época oportuna uma contribuição previdenciária. Respondendo a colega, então aqui, ó, positivamente, sim, você pode recolher contribuições previdenciárias em atraso. Na verdade, você deve, porque senão você é um devedor da Previdência Social. Então, retornando aqui ao tema que nós estamos tratando a qualidade de dependente. Então, especificamente em relação ao filho, ele vai deixar de ser um dependente da Previdência Social quando ele completar 21 anos ou quando ele deixar de ser um inválido. Essa é uma situação curiosa. Né? Como é que uma pessoa deixa de ser inválida? Por diversas razões. Né? Digamos que surge um novo tratamento médico e aquela pessoa que antes era inválida, ao se submeter a esse tratamento, recupere a capacidade laborativa. Essa pessoa vai é, perder a pensão, já que deixou de ser inválido. Curioso é que a legislação previdenciária, ela prevê lá no artigo 102 da Lei 8.213, que a Previdência pode indicar para o dependente, pode indicar para o aposentado por invalidez, que ele... É, faça um tratamento médico e, ao se submeter a esse tratamento médico, talvez ele recupere a capacidade laborativa. E, ao recuperar a capacidade laborativa, vai deixar de ser um dependente da Previdência. Claro que ninguém pode ser obrigado a se submeter a um tratamento médico. Se o tratamento existe, a Previdência indica esse tratamento, mas se a pessoa não tiver interesse, em submeter esse tratamento, ela poderá até alegar, poderá até se recusar a se submeter esse tratamento em duas situações: se envolver transfusão de sangue ou se envolver uma intervenção cirúrgica. Nessas duas situações, o dependente inválido não é obrigado a acatar a recomendação da Previdência, não vai precisar se submeter a uma intervenção cirúrgica, muito menos a uma transfusão de sangue, e aí ele vai continuar sendo inválido e não há nada que a Previdência Social possa fazer. Muita gente acha, né, que o filho que recebe uma pensão por morte, se ele estiver na faculdade, ele poderá receber essa pensão até os 24 anos. É, isso, na verdade, não acontece e eu vou explicar por quê. Então veja bem: se você é um dependente de um segurado do INSS na condição de filho, a sua pensão vai ser paga até os 21 anos de idade, mesmo que você esteja na faculdade, as, essa pensão ela não vai ter uma sobrevida até os 24 anos. Essa crença, né, de que estar na faculdade prorroga a pensão até os 24 anos, ela tem a seguinte razão: quando o pai está vivo, ele pode ser que pague uma pensão alimentícia para o seu filho. Essa pensão alimentícia ele vai abater do seu imposto de renda, né? então sai da base de cálculo do imposto de renda o valor da pensão alimentícia que é pago aos filhos. A legislação tributária prevê que o pai, caso pague uma pensão alimentícia para o filho, poderia descontar da sua base de cálculo do imposto de renda até os 24 anos, se o filho estiver na faculdade. Vejam que é uma regra voltada para o direito tributário. Todavia Uh, algumas pessoas obtiveram judicialmente decisões judiciais, principalmente liminares, que prorrogavam a pensão até os 24 anos, justamente porque elas estavam cursando a faculdade. Isso foi bastante debatido na Justiça, foi até o STJ, foi até as turmas de uniformização de jurisprudência dos juizados especiais federais, e hoje a matéria está sumulada. A súmula 37 da Turma Nacional de Uniformização de Jurisprudência dos Juizados Especiais Federais pacificou a questão dizendo que o fato do filho estar na faculdade não prorroga a pensão até os 24 anos. Então, completou 21 anos, você deixa de receber a pensão por morte, a não ser que você seja inválido. Se você for inválido, se for um filho inválido, essa pensão ela vai ser paga até você falecer caso não recupere a capacidade laborativa. Outra situação interessante em relação aos dependentes é o que poderia acontecer no caso de um casamento. Então, será que o casamento retira a condição de dependente? Será que a viúva, ao se casar de novo, ela perde a pensão por morte? Na verdade, a legislação, a lei 8213, ela não trata com muita profundidade a perda da qualidade de Dependente. E no caso da mulher, a única situação expressamente prevista na lei é a pensão, por, a pensão alimentícia. Então, se ela se separar, ela mantém a qualidade de dependente se receber uma PA. Se ela abrir mão da pensão alimentícia, ela deixa de ser dependente. E aí pode incidir aquela súmula 336 que eu acabei de falar. Portanto, não há nada na lei que impeça uma mulher de casar novamente. Por mais que isso pareça estranho, o poder público, o Estado, ele só pode fazer aquilo que a lei permite. Então, eu não posso retirar a pensão de uma mulher só pelo fato dela ter casado de novo. Por quê? Porque essa não é uma hipótese contemplada na legislação. A legislação não contempla novo casamento como uma situação que retira da mulher é, a, a pensão por morte, tá? Então, há é uma falha, né? legislação o ideal seria que na próxima reforma previdenciária fosse inserido como causa de perda da qualidade dependente um novo casamento, aí sim o Estado, né, o INSS especificamente, poderia cancelar uma pensão caso a mulher contraísse novo casamento. Então vamos partir dessa ideia de que a mulher pode se casar de novo e vai continuar recebendo a antiga pensão. Será que se o um novo marido vier a falecer, ela vai poder acumular as duas pensões? Para isso, a legislação tem uma resposta lá. O artigo 124 da lei 8.213 prevê que é proibido a percepção de mais de uma pensão de cônjuge e companheiro. Então, a mulher não pode acumular pensões. Se isso acontecer, ela vai poder optar pela pensão mais vantajosa. Então, voltando aqui para a nossa situação de perda da qualidade de dependente. O óbito, né? Ele retira a qualidade de dependente do segurado. Então, toda vez que um dependente vier a falecer, a, a sua cota de pensão ela vai ser extinta. E se existirem dependentes da mesma classe, é, a sua cota irá reverter. Foi o que aconteceu naquela situação que eu falei do filho. Mãe e filho recebem pensão. Filho atinge 21 anos, a sua cota reverte para a mãe. Se esse filho por acaso vier a falecer a cota que era dele será revertida para a mãe e aí ela passará a receber 100%. Então, essas são as hipóteses em que uma pessoa deixa de ser dependente do INSS e aí não vai fazer mais juros à pensão por morte. Falei também daquela situação de acumulação: né? se uma mulher casando novamente ela poderia receber uma nova pensão, e eu disse que não, a Previdência não permite que a pessoa receba duas pensões de cônjuge e de companheiro, seria até uma situação que poderia criar aquela história da viúva negra, né? a mulher que fica matando as pessoas para receber uma pensão. Aliás, por falar nisso, existem situações em que um cônjuge pode até cometer um crime, pode até assassinar o seu companheiro. Numa situação como essa, será que ela teria direito a uma pensão por morte? Mais uma vez, a legislação previdenciária é omissa, mais uma vez, a legislação previdenciária não diz o que fazer quando um cônjuge comete um homicídio com o outro. Então, se uma pessoa matar o seu cônjuge, ela teria direito à pensão? Como a legislação é omissa, eu falo da Lei 8.213, então, legislativamente falando, não há nada que impeça essa pessoa de receber a pensão. Por mais absurdo que isso possa parecer, não há um impedimento legal para que isso aconteça. Então, a Previdência tem até entrado na Justiça para impedir que essas pessoas recebam a pensão. Algumas, ela obtém vitória, em outras situações, ela não vai... Obter. Mas, de novo, de lei Ferendo, o ideal é que o legislador, na próxima reforma previdenciária, contemple, como perda da qualidade de dependente, o fato de um cônjuge ter assassinado o outro. Então, voltando aqui para a nossa relação jurídica previdenciária. Só começou a trabalhar, ela se torna. Um segurado da Previdência Social, e aí ela tem direitos e tem obrigações. A sua principal obrigação é pagar as contribuições previdenciárias. E isso independe da sua vontade, porque a relação jurídica ela é compulsória. Ao lado dos segurados, eu tenho também os dependentes. Eu acabei de discorrer quem são os dependentes da Previdência Social e eu queria aproveitar aqui para falar também de um outro tipo de segurado. Não obstante a relação jurídica previdenciária ela ser compulsória, existe a possibilidade daquelas pessoas que não trabalham se filiarem à previdência social na condição de segurado facultativo. Então, se você trabalha, automaticamente é um segurado da previdência, mas se você não trabalha, por ato de vontade, você pode se filiar à previdência social. Essa filiação ela vai se dar na condição de segurado facultativo. Quem é que pode ser um segurado facultativo? Desde a reforma da previdência social, que o trabalho no Brasil, ele passa a ser permitido a partir dos 16 anos, salvo na condição de aprendiz. Então, a partir dos 16 anos você pode se tornar um segurado da previdência, tanto um segurado obrigatório quanto um segurado facultativo. Então, se você não trabalha, mas já tem 16 anos, você pode comparecer a uma agência da previdência e se inscrever como um segurado facultativo. Ao fazer a inscrição como segurado facultativo, você vai ter que recolher as contribuições previdenciárias. Vai lá na papelaria, compra lá o carnezinho e mensalmente recolhe as suas contribuições e você é um segurado como outro qualquer, mesmo sem você trabalhar. Quem é que poderia se encaixar então nessa situação? Eu tenho dona de casa, pode se filiar à Previdência como facultativo, eu tenho os estudantes, eu tenho bolsistas, eu tenho estagiários. Muita gente acha que o estagiário, depois da nova lei, passou a ser um segurado obrigatório. Não, o estagiário ele não tem vínculo empregatício com a empresa em que ele exerce o estágio. Então, se ele quiser a proteção previdenciária, ele vai poder se filiar como um segurado facultativo a partir dos 16 anos, desde que ele recolha mensalmente a sua contribuição. Eu tenho a, a hipótese do síndico, então se o síndico não for remunerado, ele pode se filiar à previdência como um segurado facultativo. E aí, basta que ele recolha as contribuições mensalmente que ele vai ter o mesmo tratamento de um segurado obrigatório. Então eu tenho dois tipos de segurado, segurado obrigatório, automaticamente ao exercer a atividade. Ele se torna esse segurado e tem, por outro lado, o segurado facultativo. Esse segurado facultativo depende de um ato de vontade. Ao se inscrever, ao se filiar à Previdência, ele paga as contribuições mensalmente e aí passa a fazer jus aos benefícios previdenciários. Só que existe uma pequena diferença entre um segurado obrigatório e um segurado facultativo. Essa diferença tem a ver com dois elementos: filiação e inscrição. vamos então, falando dele aqui um pouco. O segurado obrigatório, ao começar a trabalhar, automaticamente ele está filiado. E aí ele vai posteriormente faz a sua inscrição na previdência. Muitas, muitas pessoas não sabem, mas a inscrição na Previdência é simplesmente obter o seu número de PIS. Obteve o número de PIS significa que você está inscrito na Previdência. O número do PIS é aquele que te identifica no banco de dados da Previdência Social. Se você é um trabalhador autônomo, claro que você não vai ter PIS, você vai ter um outro número que é chamado de NIT, mas ele tem a mesma sequência. Do PIS. Então, esse segurado obrigatório começou a trabalhar, automaticamente ele está filiado e posteriormente ele faz a inscrição. Para quem é empregado, essa inscrição é feita pela própria empresa, ele não precisa se preocupar com isso. A inscrição só é feita por você quando você é um trabalhador autônomo. Então, existe sim a situação do trabalhador que está filiado, mas ainda não foi inscrito. Quem é essa pessoa? É justamente o trabalhador informal. Que mesmo tendo uma relação jurídica com a Previdência, é uma relação jurídica capenga, porque ele ainda não fez a sua inscrição. Por outro lado, o segurado facultativo, ele primeiro vai à Previdência e faz a sua inscrição. E ao recolher a primeira contribuição previdenciária, ele é, estará efetivamente filiado. Então, se eu falo assim, ah, essa pessoa está inscrita, mas ainda não foi filiada significa que é uma pessoa que se inscreveu facultativamente, mas não recolheu a contribuição. Se inscreveu, mas não se filiou. Por outro lado, o segurado obrigatório, ele primeiro se filia, porque ela é automática, no momento em que ele começa a trabalhar. E a filiação seria no momento posterior. Então, se o trabalhador está filiado, mas ainda não foi inscrito, estou falando de um segurado obrigatório. Vamos aqui ver mais uma pergunta dos nossos alunos. Olá, professor, tudo bem? Meu nome é Artur Galiza. Eu queria saber se uma pessoa ela pode antecipar os pagamentos das contribuições para se aposentar mais rápido. Boa pergunta. Então, a Previdência Social é uma relação jurídica que se estabelece com a pessoa quando ela começa a trabalhar, independentemente da sua vontade. O vínculo é obrigatório. É um vínculo obrigatório, mas que também é contributivo. Então, digamos que uma pessoa queira... Antecipar o pagamento das contribuições para poder se aposentar um pouquinho antes. Então vamos ver se juridicamente isso é possível. Qual o fato gerador da contribuição previdenciária? É exercer uma atividade laborativa. Se você exerce uma atividade laborativa, você passa a ter direito a, a um benefício previdenciário e aí você passa a ser contribuinte da Previdência. Então, para que você pague a contribuição, tem que ter um fato gerador. O fato gerador é o exercício de atividade remunerada. Se eu quiser antecipar o pagamento das contribuições, significa que eu ainda não trabalhei. Se eu ainda não trabalhei, significa que o fato gerador da contribuição previdenciária ele ainda não ocorreu. E sem fato gerador, não há que se falar em tributo. Então, eu não posso antecipar o pagamento de tributo. Da mesma forma que eu não posso antecipar o pagamento de um imposto de renda. Se eu ainda nem recebi o salário, não adianta que eu não tenho como recolher o meu imposto de renda. Lembre-se que a contribuição previdenciária tem natureza tributária e, como tributo, precisa de um fato gerador. Se eu ainda não trabalhei, não ocorreu o fato gerador, portanto, eu não posso recolher de forma antecipada. Em outras palavras, em palavras mais simples, a Previdência Social não vende. Tempo de contribuição. A previdência recebe o pagamento de atrasados, porque ali houve o fato gerador. Então, você deve à previdência essas contribuições. Então, recolher em atraso, sim, perfeitamente possível, porque você é devedor da previdência. Você trabalhou e não pagou. Se você quer antecipar. As contribuições previdenciárias, você não trabalhou. Se você não trabalhou, você não deve à Previdência. A Previdência não é um balcão de vendas de tempo de contribuição. Ela recebe o que você está devendo, de no caso das contribuições retroativas, e ela não vai receber a antecipação das contribuições que ainda serão devidas. Para que você pague uma contribuição, eu preciso de fato gerador. E. O fato gerador, ele ocorre e depois você paga. Então, é impossível, você não tem como antecipar o pagamento das contribuições previdenciárias. Então, fazendo aqui um breve resumo do que nós vimos até aqui, nós vimos a relação jurídica previdenciária. Ela requer três elementos. Se você quer um benefício da Previdência, você tem que provar que é um segurado. Você tem que provar que recolheu o número mínimo de contribuições. Como que uma pessoa se torna segurada? Pelo simples fato de exercer uma atividade remunerada lícita. E aí, ao lado do segurado, a gente tem também os dependentes. Né? Perda da qualidade de dependente. Quando que uma pessoa deixa de ser dependente da Previdência? Depende. Se for esposa, com a separação, desde que renuncie aos alimentos. Vimos também que a pensão para o filho ela não é estendida até os 24 anos, mesmo que ele esteja na faculdade. Então, completou 21, você deixa de ter direito. A pensão. Então, a gente se encontra uma próxima aula, onde a gente vai falar da perda e reaquisição da qualidade de segurado. Até lá. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós: saberdireitostf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o www.tvjustiça.jus.br.